Muito bom dia a todos, senhores vereadores. São 9h17. Os vereadores que estão trabalhando nos seus gabinetes, atendendo nas comissões, a mesa convida as vossas excelências para que estejam aqui no plenário, para que possamos, então, dar início aos trabalhos no dia de hoje. 9h17, a mesa, então, convida todos os senhores para que possamos, então, aqui no plenário, seguir com os trabalhos no dia de hoje. Desejar também e dar o meu muito bom dia, uma vez que essa casa é a casa do povo, a todos que estão presentes aqui, as famílias, aqueles que têm lutado para a convocação, pessoal da educação, aqueles que são do cadastro de reserva, aguarda serem convocados, que a prefeitura, que o nosso prefeito Rogério Cruz possa, dentro do orçamento, que é uma questão também de orçamentária, que possa encaixar a todos que aguardam aí no cadastro de reserva. Sejam muito bem-vindos a essa casa. Muito bom dia a todos. Sob a proteção de Deus, declaro aberta a presente sessão. Convido o vereador Joãozinho Guimarães para ler um trecho bíblico. Ao som. Pois leis que aquele dia vem ardendo como fornalha, todos os soberbos e todos que cometem impiedade serão como restolho,
e o dia que está para vir os abastará, diz o Senhor dos Exércitos, de sorte que não lhes deixará nem raiz e nem ramo, mas para vós, os que temereis o meu nome, nascerá o sol da justiça, trazendo curas nas suas asas, e vós saireis e saltareis como bezerros da estrebaria, e pisareis os ímpios, porque se farão cinza debaixo das plantas de vossos pés naquele dia que preparei, diz o Senhor dos Exércitos. Está lendo a palavra, senhor presidente. Obrigado, vereador Joãozinho. Convido Vossa Excelência para que nos auxilie aqui na primeira secretária aqui, para que possamos conduzir os trabalhos. Peço, Vossa Excelência, que leia a ata da sessão anterior, por gentileza. Senhor presidente, ata da 84ª sessão ordinária do terceiro ano da 19ª legislatura da Câmara Municipal de Goiânia. Às 9 horas e 14 minutos do dia 20 de setembro do ano de 2022, no plenário do vereador Trajano Guimarães, teve início a 88ª sessão ordinária do terceiro ano da 19ª legislatura, presidida pelo vereador Anselmo Pereira, que a declarou aberta sob proteção de Deus, e iniciando, o senhor presidente convidou a vereadora Ava Santiago para ler um trecho bíblico, e em seguida designou o vereador Isaías Ribeiro para ler a ata da sessão anterior, que não havendo pedido de retificação e impugnação, foi declarada aprovada pelo senhor presidente, de acordo com o que determina o parágrafo 2º do artigo 67 do Regimento Interno, sendo assinada pelos vereadores Anselmo Pereira, presidente em exercício, vereador Isaías Ribeiro, primeiro secretário em exercício, e vereador Joãozinho Guimarães, segundo secretário em exercício. Não houve leitura do expediente. Foi realizado um minuto de silêncio a pedido do vereador Paulo Magalhães, em razão do falecimento do ex-vereador Walter Souto e do senhor Hugo da Retífica Real. Às 9 horas e 28 minutos, o senhor presidente passou para o pequeno expediente. Utilizaram a tribuna vereadores Paulo Magalhães, Sargento Alvandi e Sandy Júnior. Apresentaram matérias os vereadores Henrique Alves, requerimentos endereçados à CEINFRA e à COMUG. Vereador Anderson Sado Bocão, requerimentos endereçados à CEINFRA, COMUG, SMM, SMS e à Prefeitura. Omar Policar, projeto de lei que denomina o terminal localizado na Avenida Goiás, com a Avenida Perimetral Norte como terminal a Lei Pinheiro e da outras providências. Vereador Paulo Magalhães, projeto de decreto legislativo que concede título de honorífico de cidadania goianiense ao senhor Marcelino Pereira da Silva. Requerimento endereçados à presidência, solicitando a implantação da conferência de coro nas sessões plenárias, a ser realizada todos os dias nos seguintes horários, das 9 às 10h30 minutos e às 11h30. Ave Santiago, projeto de lei que garante a pessoas com deficiência visual o direito de receber as certidões de registro civil confeccionadas no sistema de leitura em Braille, no município de Goiânia, e da outras providências. Vereador Tiago Guiotti, requerimentos endereçados ao prefeito Anselmo Pereira, requerimentos endereçados à CEINFRA, e à COMURG, SMM e SME, e à AMA, Lucas Quitão, projeto de lei que institui o programa Abrigo Amigo como alternativa para proteger as pessoas, principalmente mulheres em situações de perigo e vulnerabilidade em ponto de ônibus e da outras providências. Vereador Bessa, projeto de resolução que institui a comenda Cora Coralina a ser conferida aos profissionais de educação que tenham demonstrado alta eficiência e relevante serviços prestados no desempenho de suas funções no município de Goiânia, da outras providências. Projeto de resolução que institui a comenda Pontes de Miranda aos juristas que tenham demonstrado alta eficiência
e relevante serviço prestado do desempenho de suas funções no município de Goiânia e da outras providências. Vereador Denis Trindade, requerimentos endereçados sem infra de Gaduarte, projeto de lei que dispõe sobre que os shoppings de Goiânia sejam assegurados o fornecimento de fone atribuído para pessoas com transtorno de aspecto autista. Projeto de resolução que altera e inclui dispositivo em resolução 26 de 19 de dezembro de 1991, do regimento entregue da Câmara Municipal de Goiânia. Leandro Senna, requerimentos endereçados à AMA e ao cerimonial, solicitando realização de sessão solene. William Veloso, requerimentos endereçados CEINFRA, COMURG, SMM e AMA, e a CEPLAN e a Saneago. O vereador Henrique Alves, solicitou registro em ata da presença honrosa dos acadêmicos de direito da PUC, Goiás. Às 10 horas, o senhor presidente em exercício, vereador Anselmo Pereira, passou para a ordem do dia. Projeto de lei ordinário no 347/2022, de autoria do ex-vereador Mauro Rubem, que dispõe sobre a declaração de utilidade pública no Centro de Formação, Assessoria e Pesquisa em Juventude, Cajueiro, com a parecer da Comissão de Constituição e Justiça, redação, relator vereador Thiago Guiotti, pela aprovação. Primeira votação, o projeto foi aprovado e encaminhado à Comissão de Educação, Cultura, Ciência e Tecnologia. Projeto de lei de ordinário número 258/2023, de autoria do ex-vereador Rafael da Saúde, que denomina o Centro Municipal de Educação Infantil, a ser implantado na rua 15, 434, sem número, CEP 74555, 270, Vila Santa Helena, como CEMEI Maria Cecília de Lima, comparecer à Comissão de Constituição e Justiça e Redação, relator, vereador Léo José, pela aprovação, com emenda. Primeira votação, o projeto foi aprovado e encaminhado à Comissão de Educação, Cultura, Ciência e Tecnologia. Projeto de resolução número 23/2021, de autoria da vereadora Ava Santiago, que institui a Frente Parlamentar em Defesa da Saúde Mental em Goiânia. Comparecer à Comissão de Constituição e Justiça e Redação, relator vereador Paulo Henrique da Farmácia, pela aprovação. Primeira votação, o projeto foi aprovado e encaminhado à Comissão de Legislação Participativa. Foram aprovados os seguintes requerimentos: 3.670 e 3.716, 2023, do vereador Sargento Avandi. Os requerimentos 3.855 e 3.856, do vereador Bessa. Requerimento 3.854 do vereador Bessa foi retirado da pauta a pedido do autor. Assessorias dos vereadores Leia Kreber e Lucila do Recanto justificaram a ausência das parlamentares por meio de ofício. Foram aprovados 61 requerimentos de plano pelo senhor presidente, de acordo com o que determina a linha A do artigo 82 do regimento interno. Dois requerimentos foram enviados à diretoria legislativa para serem inseridos em pauta. Às 10 horas e 38 minutos, o senhor presidente em exercício, vereador Anselmo Pereira, encerrou a presente sessão, convocando outra para o dia seguinte no horário regimental. Para constar, lavrei esta ata e lida e achada conforme será ensinada pelos membros da mesa. Está lidado, senhor presidente. Senhores, lida a ata da sessão anterior, não havendo retificação ou impugnação, declaro essa ata aprovada. Tem algum expediente a ser lido, o secretário? Não, né? Não tem expediente, senhor presidente. Obrigado. Senhores vereadores, o momento, então, é destinado à apresentação de matérias. Senhores vereadores, primeiro inscrito, vereador Anderson Salles Bocão. Questão de ordem. Apresentação de matérias. Bom dia, presidente. Bom dia, novos pares. Senhor presidente, apresento aqui diversos requerimentos devidamente formalizados e, ao mesmo tempo, quero aqui agradecer ao prefeito Rogério Cruz por estar cumprindo mais uma emenda impositiva de minha autoria. Dessa vez, olha, a recapeamento da Alameda Rio das Garças, que já está praticamente quase que concluído. E agora inicia ali a Avenida Aruanã, no conjunto Aruanã 2, a malha asfáltica que estava há anos danificada, vereador Joãozinho, que necessitava em caráter de urgência e emergência ser trocada aquela massa asfáltica ali. Hoje está sendo concluído esse serviço. Quero só agradecer a população da região leste que votaram em mim, acreditando em mim com esse pedido. Hoje eu consigo entregar, graças a Deus, em primeiro lugar, e ao prefeito Rogério Cruz. Muito obrigado. Obrigado, vereador.
Goiânia realmente está um canteiro de obras, praça sendo revitalizada, a Independência está ficando muito boa e tantas outras ruas. Parabéns. Senhoras e senhores, vereadores, momento então é destinado à apresentação de matéria, questão de ordem, vereador Joãozinho, em seguida, William Veloso. Senhor presidente, bom dia a todos os nobres pares, a todos que estão aqui hoje nos visitando essa manhã, sejam todos bem-vindos a esta casa. E conto com a nossa força e nosso apoio para ajudar vocês aí na luta que vocês estão encampando em favor das melhorias do dia a dia de vocês. Senhor presidente, quero aqui também mais uma vez reforçar um requerimento ao nobre prefeito Rogério Cruz da duplicação ou recapeamento da primeira Marginal Leste, da J020 até o nosso querido Parque Ateneu. Onde tem um condomínio de França. Nós temos uma pista lá hoje, do condomínio de França, bem feita, recapeada, e a outra pista está em péssimas condições. O asfalto, muito ruim. Então, eu gostaria de pedir ao nosso prefeito Rogério Cruz que pudesse atender a demanda não só dos moradores do Parque Ateneu, mas de toda a região nossa, que sofre aquele asfalto com péssima qualidade. Muito obrigado, presidente. Senhoras e senhores, momento é destinado à apresentação de matérias. Vereador William Veloso. Bom dia, senhor presidente. Bom dia, nobres pares. Senhor presidente, hoje é dia 21 de setembro e é comemorado o Dia Nacional de Luta da Pessoa com Deficiência. Uma data emblemática, onde vários temas são tratados, né, na verdade, em todo o decorrer do mês de setembro, chamado Setembro Verde. E eu queria destacar aqui o empenho nosso como parlamentar para tornar Goiânia uma cidade mais acessível, uma cidade onde as pessoas com deficiência tenham mais autonomia e independência. Estamos chegando à marca de quase 1000 intervenções na nossa cidade, entre rampas, corte em passeios públicos, para melhorar a acessibilidade. Sabemos que isso é só uma das ações que visam dar maior protagonismo para as pessoas com deficiência. A principal é a mudança atitudinal de todos nós em relação a esse tema. Mas não podemos desistir, o caminho é longo, mas temos que seguir em frente para que dias melhores venham abarcar aí os direitos das pessoas com deficiência. Obrigado, senhor presidente. Vereador William Veloso, parabenizar a Vossa Excelência. Desde que Vossa Excelência chegou nessa casa, a Câmara foi transformada, a cidade de Goiânia foi transformada por causa de Vossa Excelência, que emplacou essa bandeira, Vossa Excelência que vive na pele a dificuldade e flexibilizando para a população goianiense. Isso aí todos nós temos visto, não só aqui na Câmara Municipal de Goiânia, mas em toda a cidade. Parabéns. Goiânia precisa de representantes igual a Vossa Excelência. Eu não tive aqui em outras legislaturas, inclusive nosso prefeito Rogério Cruz foi presidente da comissão a qual Vossa Excelência pertence, de pessoas com deficiência. Mas faltava, sim, alguém igual a Vossa Excelência que viesse representar essa categoria aqui na casa. Então, meus parabéns. Vamos em frente. Senhores, momento, então, é destinado à apresentação de matéria. Vereador Tiago Ghiotti. Senhor presidente, bom dia. Bom dia a todos os parlamentares desta casa. Senhor presidente, ontem o vereador Paulo Henrique da Farmácia, que está aqui do meu lado, nós tivemos uma ligação. Eu gostaria, senhor presidente, de dizer que os concursados da educação têm um apoio irrestrito do vereador Tialo, da vereadora Sabrina, e estamos aptos a poder fazer a votação para que eles possam ter direito à questão desta luta tão importante. Então, senhor presidente, solicitar a Vossa Excelência, que automaticamente é o nosso presidente da CCJ, vereador Henrique Alves, possa colocar em pauta para que possamos
votar esse projeto tão importante, senhor presidente. Muito obrigado. Verdade, vereador Thiago Ghiotti, que seja o mais rápido possível colocado em pauta esse projeto, que é de grande relevância para os trabalhadores. Senhores, vereador, momento é destinado à apresentação de matéria, vereador Wellington Bessa. Som para o vereador Wellington Bessa. Som aqui para o vereador Wellington Bessa. Só um minutinho, vereador. Sempre na minha vez. Muito bom dia. Chegou a sua hora. Todos os presentes. Queria cumprimentar meus colegas vereadores, vereadoras. Queria cumprimentar também, de maneira muito especial, todos os servidores de educação hoje presentes nessa casa. Queria, inclusive, pedir uma salva de palmas a todos os servidores da educação e também aos próximos servidores que serão convocados também do nosso concurso, do cadastro de reserva. Eu queria saudar, passeando nas galerias, eu pude ver professores, servidores administrativos, auxiliar de atividade educativa, agente de apoio educacional, pude ver coordenadoras regionais aqui presentes, diretoras de escolas, pessoas que trabalham diuturnamente para cuidar do que nós temos de mais precioso nessa cidade, que são as nossas crianças, o futuro de Goiânia. O futuro de Goiânia passa diariamente nas mãos desses trabalhadores e dessas trabalhadoras. Então, eu queria saudá-los de maneira muito especial. Essa casa respeita, essa casa... Pode concluir, vereador? Essa casa congratula sempre esses profissionais e tudo que for para beneficiar a educação, nós votaremos. Inclusive, quanto às matérias, eu queria destacar o requerimento que fiz na data de ontem, instituindo a comenda Cora Coralina aos profissionais de educação. Então, a partir desse ano, nós teremos uma comenda aos profissionais de educação do município de Goiânia, denominada Comenda Cora Coralina, em homenagem a todas vocês, de maneira justa. E também o requerimento... Pode concluir, vereador. Só para finalizar, também o requerimento de sessão solene a todos os educacionais, apoios da Diredu e da Dirped também. Muito obrigado, excelência. Senhores, momento então é destinado à apresentação de matéria, vereador Paulo Henrique, em seguida, vereador Jefferson Abel. Bom dia, presidente, bom dia aos nobres pares, bom dia ao pessoal que está na galeria, os efetivos da prefeitura. Pessoal, só a título de informação, presidente, quero informar a todos os contratos que o relatório nosso já foi feito, já foi destinado à CCJ, com cunho para aprovação dessa matéria, e agora vai depender da CCJ para que a gente possa fazer essa votação mais célere possível. E, então, muito obrigado a todos. Senhoras e senhores, o momento é destinado à apresentação de matéria. Vamos entrar no pequeno expediente. Vereador Paulo Magalhães, 10 minutos, com direito à parte. Bom dia, senhor presidente, senhores vereadores, imprensa escrita, falada e televisada, sofredores do concurso público que não são reconhecidos, e todo mundo fala que vocês são maravilhosos, mas ninguém trouxe solução até agora. Então é necessário que essa casa tome a posição de cuidar dos concursados que foram aprovados e realmente não foram reconhecidos até agora. Thank you.
Eu queria falar hoje sobre os idosos. Violência contra a pessoa idosa. No Brasil, no primeiro semestre de 2021, foram registrados mais de 33 mil casos de violência contra os direitos dos idosos. Em Goiás, ano passado, foram registradas 1.162 ocorrências contra o idoso. Esse ano, de janeiro a julho, o número foi de 728 crimes contra a violência sexual, maus-trato e abandono e lesão corporal. Vai notando aí. Agora, recentemente, uma cuidadora que não é cuidadora, que não tem nada a ver com cuidadora, esse caso é de uma cuidadora que foi presa por inúmeras qualificadas maus-trato. Uma senhora de 67 anos que trata de um câncer e a filha de 42 anos que tem uma doença degenerativa, há mais de 2 anos, era maltratada, cuidada e xingada, ofendida, pacientes deixavam sem alimentação. Isso é cuidador? É uma criminosa. Por favor, na tela. É a outra. Testemunhas registraram a cena. Marcos? Preste atenção o que essa cuidadora fazia com essas duas senhoras. Contra uma idosa de 67 anos que tem câncer. As vítimas são mãe e filha. A mulher foi contratada pelo filho da idosa, que é irmão da outra vítima, e há cerca de 2 anos cuida das duas mulheres que estão acamadas. O crime só foi descoberto porque uma pessoa denunciou a investigada de forma anônima. De acordo com o delegado Alexandre Bruno, a cuidadora xingava a idosa, desejava que ela morresse e deixava a paciente mais nova sem alimentação, que era feita por sonda. A filha era com medo do sono. E essa cuidadora pegava lá com alimentação da família, no almoço, um jantar, um café da manhã, um coário do lado, e não estava até ela quer comer, porque ela não podia comer. Não passava para ela, ia ter um tratamento e buscava de, e às vezes, nem estava no papel de ação, careta, né? A suspeita foi presa em flagrante e responderá pelos crimes de injúria qualificada e maus tratos. Laila Alves, CBN Goiânia. Pois bem, se encontra em Brasília, na mão de uma senadora chamada Ana Paula, um projeto de lei que regulamenta a profissão, reconheça a profissão dos cuidadores. Para ser cuidador tem que ter aptidão para mexer com pessoas idosas. Pessoas idosas às vezes dá mais trabalho que uma criança. E é necessário que haja um curso de qualificação para que essas pessoas que vão cuidar dos idosos estejam preparadas para cuidar daquela pessoa que não tem ninguém para cuidar. Porque os filhos de hoje, os netos de hoje abandonam seus avós, seus pais, entregam a própria sorte, e isso é muito grave. Quem de vocês pretende ficar idoso aí? Levanta a mão, por favor. Quem pretende ficar idoso aí? Alguém pretende ficar idoso? Levanta a mão para mim ver quem tem pretensão. Pouquíssimas pessoas querem ficar idosos. É um sofrimento. Olha, eu queria que a minha mãe estivesse viva para mim fazer para ela tudo que eu podia fazer, que eu não tinha condições de fazer, eu fazia, mas queria que ela estivesse hoje. Olha, todos nós temos pretensão de ficar velhos, idosos, mas o futuro espera a gente. Se você não pratica o bem para seus pais, seus avós hoje, amanhã seus filhos vão fazer a mesma coisa com vocês. Isso é a mesma coisa. Então, o sofrimento é árduo, é grande. E eu, como presidente da Comissão dos Idosos, estou aqui sofrendo. Eu pedi ao prefeito Rogério Cruz para que nós pudéssemos criar 400 dias, para que nós pudéssemos colocar as pessoas que trabalham, que não tem como deixar o seu idoso sozinho em casa,
colocar o idoso no centro dia e à tarde pegar o seu idoso e levar para casa para não acabar o vínculo familiar. Dia segunda-feira, dia 25, estaremos entregando o primeiro centro dias, isso sem ser oficial da prefeitura. O centro dia fica ali na rua FL-9C, FL5, quadra 9, lote 4, Parque das Flores, ali vizinho do Guanabara, não, ali do Balneário Meia Ponte. Estaremos entregando esse primeiro centro dias para que nós possamos mexer com o sentimento dos nossos governantes, tanto o Caiado, com a primeira-dama Gracinha Caiado, também o Rogério Cruz, a nossa secretária de Ação Social, para que nós possamos dar dias melhores para os nossos idosos. Onde eles passam o dia, realmente tendo alimentação, curso, para que o dia seja menor, ok? E agora, mudando de assunto, eu vou dar um recado para os nossos vereadores, que gostam de botar o cartãozinho na mesa e ir embora. Aconteceu um fato muito doido ontem na cidade do Rio de Janeiro. O vereador do Flamengo, presidente do Flamengo, botou o cartãozinho, bateu o ponto e foi comprar um presente para a filhinha no shopping. Veja o que aconteceu. Pessoal, o vice-presidente de futebol do Flamengo, Marcos Braz, agrediu um torcedor do clube dentro de um shopping. Testemunhas registraram a cena. Marcos Braz aparece dando chutes em um torcedor caído no chão em um corredor. Ele estaria acompanhado de um segurança. Pessoas que presenciaram a confusão disseram que tanto Braz quanto segurança agrediram o rapaz. O vice-presidente do Flamengo alega que foi agredido verbalmente quando estava comprando presentes para a filha. Após o episódio, Braz se escondeu em uma loja de joias, onde foi hostilizado. A polícia militar foi acionada e a segurança precisou ser reforçada para que o dirigente do time rubro-negro fosse retirado do local. Vale lembrar que Marcos Braz é vereador do Rio de Janeiro e no momento da confusão havia uma votação em andamento na Câmara, inclusive com registro de presença de Braz. A Câmara informou que um pré-registro pode ser feito virtualmente entre 1 e 4 da tarde. E que o vereador terá falta cadastrada. Para aqueles vereadores que não prestaram atenção, esse vereador presidente do Flamengo estava na relação dos presentes na casa. É o caso de muitos vereadores que botam o cartãozinho na mesa e vai cuidar de seus afazeres e esquece a votação da casa. Não estou cobrando nada demais. É obrigação de quem ganha bem e trabalha pouco. Se esse exemplo do Flamengo não servir para vocês, espero que não aconteça com nenhum vereador ou com alguma vereadora. Aliás, ao seu presidente que está em exercício, meu amigo pastor Isaías, nós temos duas vereadoras aqui que eu vou começar a registrar presença honrosa. E vou criar uma medalha para aqueles gazeteiros que não gostam de trabalhar. Cedinho colocaram o cartãozinho na mesa e cartão não vota. Cartão não garante presença. Cartão não é ser humano. Não é vereador, não tem salário. Portanto, fica aqui o meu desabafo. Para aqueles que gostaram e para aqueles que não gostaram, até o último dia do meu mandato, estarei cobrando a responsabilidade daqueles que ganham muito e trabalham pouco. E a vocês, eu não vou elogiar nada aqui, porque eu sei o compromisso de vocês. Só peço ao presidente que está em exercício, meu amigo Romário Policarpo, uma comissão, vamos até o prefeito, para que tome as devidas providências, para que seja chamado imediatamente os concursados que passaram e não foram respeitados. Muito obrigado. Vereador Paulo Magalhães, parabenizo a preocupação de Vossa Excelência, mas aqui na Câmara Municipal de Goiânia, os vereadores, em nome do nosso presidente Omar Policarpo, todos os vereadores aqui, temos trabalhado dioturnamente em favor da população, aqui dentro da Câmara Municipal. Muitas das vezes o vereador coloca o cartão, está atendendo uma pessoa. Eu sei porque a nossa rotina aqui é bem
dinâmica. Mas com certeza, o que aconteceu no Rio de Janeiro não vai acontecer aqui, não. 10 minutos, mas primeiro, questão de ordem, foi citado o vereador Paulo Magalhães. 10 minutos, vereador Leandro Senna, com direito à parte. Questão de ordem, foi citado o vereador Paulo Magalhães. Meu presidente, eu tenho o maior respeito para o senhor. O senhor sabe por que, é que nós estamos tendo muito bandido na terra? É porque os pais tampam com a peneira, assim, é bacia, buraco. Vereador não trabalha mais do que eu, não. Eu chego 6 horas da manhã, atendo meu pessoal aqui no plenário. E logo que sai, acaba a sessão, eu continuo atendendo até 2, 3 horas da tarde. Essa justificativa não funciona para mim. Não funciona. Eu gostaria que o senhor realmente fizesse uma chamada e aqueles que não tiver justificativa, cortar o ponto. Ou realmente um atestado médico, atestado de óbito, ou uma declaração da presidência que foi representar essa casa em alguma audiência pública ou algum evento público. Portanto, senhor presidente, infelizmente, toda vez que eu vou conversar com o presidente, alguém conversa com o presidente e tira atenção. Meu amigo, dá um tempinho para mim, por favor. Então, presidente, eu gostaria que o senhor não defendesse o indefensável. Tem a responsabilidade, todos têm que estar aqui em plenário. É só 3 horas por dia. 10 minutos, vereador Leandro Senna, com direito à parte. Senhores vereadores, vereadoras, todo o pessoal da galeria que está aí presente, que tem nosso apoio junto à celeridade desse projeto, desse processo, que poderá, com certeza, atender com legitimidade e pode contar sempre com o meu apoio. Eu quero aqui fazer um alerta a todos os vereadores. Quero fazer um alerta, vereador William, que é um advogado, uma pessoa que defende muito as entidades do terceiro setor, um alerta para o Brasil. Eu quero fazer um alerta aqui a cada vereador, uma reflexão muito séria. Eu, como cristão, vereador Elton, você, como pastor, homem de Deus, e como outros também, que tem sempre a valorização da família. Como vereador dessa Casa de Leis e como cidadão, eu quero fazer aqui uma grande colocação de que o PSOL, o Partido PSOL, desde 2017 entrou junto ao STF com um processo pedindo a legalização do aborto. Legalização do aborto. E amanhã inicia o processo do debate para a legalização do aborto no Brasil. Vejamos, é um absurdo o que está para acontecer a partir de amanhã. E nós fazemos um alerta a cada um de vocês, vereadores, da cidade de Goiânia, mas tem muitos outros homens e mulheres desse país que têm que entrar na defesa da valorização da vida. É um absurdo o que está acontecendo nessa pauta amanhã no STF. Já existe no Brasil alguns casos que já é previsto na lei federal, vereador Ronilson Reis, com clareza, o risco da vida da mulher já prevê com clareza de que ela poderá, no caso de risco de vida, do estupro comprovado e também o feto de anencefalo. Ou seja, já existem as previsões legais e agora quer prever na lei o STF afirmando que a mulher de gestação, vereador Paulo Magalhães, até a 12ª semana, poderá optar pela legalização. Vejamos como é criminoso esse ato. Quero mostrar aqui uma foto, por favor, Nederson, que é nosso amigo, de um médico comprovadamente no país, já mostrou alguns casos. Quer que coloque aí, já colocou, Nederson? Como vocês veem essa foto aqui, esse aqui era uma tentativa de estupro. Estupro, não, me desculpa, era uma tentativa, vereador Igor Franco. O médico querendo fazer ali um aborto. E no ato que ele tenta fazer um aborto, essa mãozinha pequena de um feto, ela segura na mão do médico e sensibiliza e não se fez o aborto dessa criança, desse feto. Ela pedia socorro para sobreviver ainda no ventre da sua mãe. Isso foi um fato que aconteceu cientificamente comprovado. Quantas mulheres que às vezes têm uma gravidez indesejada
e que querem, às vezes, tomar esse tipo de procedimento. Então, fica aqui a minha manifestação de dizer a todos os parlamentares que possamos defender a vida, defender a família. Já fizemos muitas das vezes movimentos na cidade de Goiânia. Mostra outra foto, Nendas, por favor, de movimentos e movimentos. Tá, vereador Kleber, que eu já participei. Quantas vezes de caminhadas, Kleber, com Vossa Excelência, em defesa do aborto, está aí, no centro da cidade de Goiânia. Não é um movimento de hoje, não. Há mais de 10 anos, eu, como cidadão, como pai de família, defendo a vida. Que possamos reagir. Vereador Isaías, é importante uma parte com Vossa Excelência da valorização da vida contra o aborto. Vereador Leandro Sena, quero lhe parabenizar que Vossa Excelência subiu hoje à tribuna com muita disposição e coragem. Eu comungo com a fala de Vossa Excelência em relação à vida. Isso é um absurdo, isso merece uma moção de repúdio, uma atitude como essa, que é essa questão da legalização de aborto. Eu comungo com Vossa Excelência, não concordo. Eu também valorizo a vida, porque uma criança no ventre de uma mãe com 3 meses de idade é impossível, chega a ser repugnante ouvir falar de uma situação como essa de aborto, a 12ª gestação. Então, parabéns pela atitude de Vossa Excelência. Te agradeço, muito obrigado. Vereador Kleber, uma parte, por favor. Ilustre amigo e vereador Leandro Sena, então, tá. Quero parabenizar a Vossa Excelência por essa iniciativa e dizer que eu, enquanto coordenador do Comitê Goiano de Luta pela Cidadania, Brasil Sem Aborto, estou totalmente contra a DPF 442, que tenta descriminalizar o aborto no nosso país. Todo mês das mães, mês de maio, nós percorremos as principais ruas do centro de Goiânia, nos posicionando a favor da vida e contra a legalização e descriminalização do aborto no nosso país. Vereador, quero te fazer um convite, dois, aliás. Primeiro, que nós estamos instituindo na Câmara Municipal de Goiânia a frente parlamentar contra o aborto e em defesa da vida humana. Tá certo. Aqui muito se luta contra o aumento da passagem do transporte coletivo, a favor do funcionalismo público. Mas nós também devemos lutar pelo bem maior, que é a vida. Não faz sentido lutar por outras coisas se não lutarmos pela vida. Além desse convite, quero convidar Vossa Excelência para integrar a essa frente parlamentar em defesa contra o aborto em defesa da vida humana. Quero convidar Vossa Excelência e todos os demais vereadores para participarem da audiência pública que estaremos promovendo na próxima quarta-feira, dia 27, aqui nesse plenário da Câmara Municipal, das 14 às 18 horas. Essa audiência pública é contra a DPF, arguição para descumprimento de preceito fundamental, uma autorização para ir contra a Carta Magna, contra a Constituição, que vai ser agora, de quarta-feira. Vossa Excelência está convidado a participarmos conosco. Obrigado. Dessa audiência pública. Obrigado, presidente. Kleber, obrigado pela sua manifestação, importante esse momento. Uma fala, o vereador William, por favor, e depois o vereador Ronilson Reis. Vereador Leandro, quero parabenizá-lo por essa fala. O sentimento de insatisfação da população de bem, da população que preserva valores humanos, ela é de indignação. Falando como advogado, essa matéria não é matéria do Supremo Tribunal Federal, essa é matéria do Congresso Nacional. É mais uma vez uma usurpação de poder, onde o nosso, que deveria ser nosso, Supremo Tribunal Federal, quer governar o nosso país. Então, estamos trabalhando, a direita está trabalhando incansavelmente, deputado federal Gustavo Geyer, todos os políticos voltados, os mandatários aí do PL, encampando discussões como essa que o senhor levantou aqui no plenário,
para que nós não aceitarmos esse tipo de imposição. O nascituro, ele tem direito lá no ventre da mãe. Como é que você quer tirar o direito de um nascituro? Inclusive a herança, inclusive a todos os direitos inerentes ao ser humano. É um ser humano. Então, mais uma vez, eu ombrei com o senhor essa pauta. Conte conosco também. Muito obrigado, vereador William. Vereador Ronilson Reis, por favor. Vereador Leandro Sena, parabéns pela iniciativa de Vossa Excelência em pautar essa discussão. Nós entendemos que hoje a esquerda no Brasil tem usado o STF para legislar. Agora é inadmissível eles querer imputar a descriminalização do aborto via judicial no Brasil, que é a DPF 442. Não ao aborto, e sim pela vida. Parabéns pela iniciativa de Vossa Excelência. Os parlamentos municipais têm que discutir essa pauta urgente, porque nós não concordamos com o aborto, e sim pela vida e o direito do nascituro. Muito obrigado. Obrigado, vereador Ronilson. Isaías, para me concluir meu raciocínio, né, Anderson, por favor, coloque aquela foto novamente, por gentileza, do feto. Eu peço a reflexão dos vereadores e vereadoras, um minuto de silêncio, de luto, por tantos fetos que infelizmente foram ceifadas, indignamente, sem direito à resposta. Pode concluir, vereador. Pediram para sobreviver. Pode concluir, vereador. Pediram para sobreviver. E que nós possamos, nesse momento, fazer um minuto de silêncio por essas famílias e pedindo justiça junto ao STF, que nessa semana que se começa o julgamento, possa dar dignidade e vida contra a legalidade do aborto. Vereador, concedido, então, um minuto de silêncio, a pedido do vereador Leandro Sena. Senhoras e senhores, irei entrar na pauta da ordem do dia. Primeiro, questão de ordem ao vereador Cabo Sena. Senhor presidente, quero desejar um bom dia a todos os vereadores, mas um bom dia especial aos trabalhadores que aqui estão. Eu quero dizer aqui das mulheres que estão aqui à minha direita, que querem trabalhar. É inadmissível a gente ficar imaginando, pensando que as pessoas estão aqui pedindo para trabalhar, para levar o sustento do pão de cada dia para os seus lares, para cuidar das suas famílias. As mães empreendedoras estão aqui, né? Quero cumprimentar também o pessoal do Cadastro Reserva da Prefeitura, que precisa ser chamado para trabalhar também, senhor presidente. Eu queria só 30 segundos para concluir. Pode concluir, vereador. 30 segundos para concluir, senhor presidente. Tem um cadastro reserva que precisa ser chamado também, né? Estão, ó, o prefeito enviou os contratos para cá. Eles precisam trabalhar? Precisam também. Mas não pode esquecer do cadastro reserva que está aguardando o chamamento. É importante. Pode concluir, vereador. Isso é muito importante. Então,
a feira das mães ajudadoras na T25, trabalharam 3 meses, deu certo. Os moradores querem, mas tiraram a autorização delas. Então, eu queria que o poder público, esta casa, olhasse com carinho, porque eles querem só trabalhar, presidente. Mais nada. Muito obrigado. Vereador Cabucena, parabenizar a fala de Vossa Excelência. Quando se fala de mães, de pessoas que realmente querem trabalhar, eu tenho que realmente parabenizar. Com certeza, o nosso prefeito Rogério Cruz, checando a questão orçamentária, para que possa, então, encaixar os servidores do cadastro de reserva. Senhoras e senhores, pauta da ordem do dia, vereador Salles Bocão, por favor. Primeiro projeto, vereadora Leia Clébia. Primeiramente, já bom dia aos trabalhadores, presidente, tanto do cadastro de reserva como os que estão ali, as mães que querem trabalhar. Tem meu apoio, viu, pessoal? Pauta de projetos, projeto de lei complementar número 02/2022, de autoria da vereadora Leia Clébia, que acresce o item ao anexo 10 da lei complementar número 344, de 30 de setembro de 2021, na forma que especifica. Passou pela Comissão de Constituição, Justiça e Redação, teve como relator o vereador Pedro Azulão, e a conclusão foi pela aprovação, senhor presidente. Senhores vereadores, em discussão, quer discutir o projeto? Vereador Paulo Magalhães. Eu queria que o vereador Bocão lesse o capítulo do projeto para mim entender o que é esse anexo. Eu tenho que entender qual é o anexo, senão eu vou votar na loteria que eu não queria votar, sem saber que a loteria estava sendo votada no, realmente na emenda Jabuti. Por favor, lê o capítulo. Com toda certeza, excelência, o projeto trata-se do anexo 10, dos benefícios fiscais, que passa a vigorar acrescido no seguinte item. 19.5, isenção total do IPTU para os imóveis edificados que são atingidos por enchentes e alagamentos causados pelas chuvas ocorridas no município de Goiânia. As despesas decorrentes da aplicação desta lei correrão por conta de dotações orçamentárias próprias consignadas no orçamento vigente. Artigo 3º, o Poder Executivo regulamentará nessa lei no que couber. Se trata de uma isenção de IPTU nas casas que são vítimas de alagamentos. Voto favorável. Obrigado. Em discussão, desfavorável permaneça como estão. Os contrários se manifestem. Aprovado o projeto. Próximo projeto. Senhor presidente, próximo projeto trata-se de uma inclusão e inversão na pauta da ordem do dia. Inclusão e inversão de pauta. Em discussão. Favorável permanência como estão. Os contratos manifestos. Aprovado. Leitura do CAPT. Projeto de lei 060 de março de 2023. Concede de denominação da praça localizada na rua AP2, com a rua AP3 e AP4, com a rua Copauã. Área de APM com habitacional no local do conjunto Arunã 3, que passa a se chamar Praça Joaquim Choco. Está lido o projeto, presidente. Projeto em discussão. Vereador Anderson Salles. Em discussão. Em votação. Os favoráveis permaneçam como estão. Os contrários se manifestem. Declaro aprovado. Próximo projeto. Senhor presidente, vereador Paulo Henrique se encontra? Está lá. Ilustre vereador Paulo Henrique. Posso ler? Questão de ordem, vereador Paulo Magalhães. Eu queria que, como consta na relação da pauta do dia, a votação, os vereadores que não gostam de vir a essa casa, realmente traga a justificativa. Aqui o senhor está pulando, quantos vereadores estão pulando aí para que não está presente? Lê o nome desses que não estão presentes, por favor. Eu só posso botar em votação, vereador. Mas tem que ler o nome daqueles presente. Que não estão presentes. A relação dos projetos, na pauta. Questão de ordem, vereadora Gabriela Rodarte. Vereador Igor Franco, questão de ordem. Bom dia, presidente. Bom dia a todos os pares. Apenas para reafirmar o meu compromisso com essas mães empreendedoras, lutadoras, batalhadoras que estão aqui. Vereador Cabucena fez menção
sabe da dificuldade que é para poder produzir no nosso país, para produzir na nossa cidade, e pode contar com o nosso apoio do Bloco Vanguarda para que vocês possam retornar aos trabalhos na T25 o mais breve possível. Questão de ordem, vereadora Gabriela Rodatti. Presidente, bom dia. Eu gostaria também de citar as mães empreendedoras que estão aqui. É assim, é um absurdo nós termos que falar sobre isso. Não, mas é um absurdo. E eu gostaria já de adiantar que na próxima semana elas possam usar a tribuna, Tribuna Livre da quinta-feira, porque nós podemos falar aqui o quanto nós estamos indignados, mas quem está sentindo na pele são elas, né? Muitas pessoas, inclusive, podem estar passando algumas dificuldades por conta de uma posição de um desembargador, promotor, com uma caneta. Uma caneta impedir as pessoas de trabalhar, o que é isso? Isso não pode acontecer, então contem aí com essa casa legislativa. Vamos cobrar, vamos continuar do lado das senhoras, dos senhores, para vocês terem o direito de trabalhar, meu Deus. Uma praça que é pública e todos os populares ali gostam do trabalho. Então, Deus abençoe e até a próxima semana para vocês usarem a tribuna aqui. Muito obrigada. Questão de ordem, vereador Paulo Magalhães. Eu fico pensando, as empreendedoras, nós indicamos o secretário da SEDEC. É o que dá a licença para vocês trabalhar. A Rodatti podia chamar a atenção, falar com o secretário, o Igor, que é irmão do secretário, para que dê a licença, para que vocês possam trabalhar dentro da lei, dentro da legalidade. Brá, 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 não enche barriga. Nós queremos a licença para que vocês possam trabalhar dentro daquilo que vocês estão planejando fazer. Então, de forma que essa é a minha sugestão. Próximo projeto, vereador Paulo Henrique. Som aqui para a mesa, primeiro secretário. Projeto de lei ordinária número 004 de 2023, do ilustre vereador Paulo Henrique, que denomina José Antônio Guiotti, a Unidade de Saúde da Família, USF, que é situado no residencial Vale dos Sonhos, a 1, rua Nilson José, APM3, Goiânia. Passou pela Comissão de Constituição, Justiça e Redação, teve como relator o ilustre vereador Paulo Pastor Wilson, para aprovação. O projeto está em discussão. O projeto está em votação. Os favoráveis permanecem como estão. Os contrários manifestos. Aprovado. Próximo projeto, vereador William Veloso. Projeto de lei ordinário número 017, 2023, do ilustre vereador William Veloso, que dispõe sobre a utilização de sinais sonoros adequados para alunos com transtorno do espectro autista, TA, nas escolas municipais e nos centros municipais de educação infantil de Goiânia, na forma que especifica. Passou pela Comissão de Constituição, Justiça e Redação, teve como relator o ilustre vereador Jefferson Abel, que teve a conclusão pela aprovação com voto em separado, presidente. Projeto está em discussão. Projeto está em discussão. Projeto, quer discutir o projeto? Pode ser. Tem mais um? Dá o projeto aí. Senhor presidente, me dá o projeto aí que eu quero discutir. Senhor presidente, bom dia a todos os vereadores. Cumprimentar meu amigo que está na presidência, meu amigo Isaías. Estou gostando de ver Vossa Excelência nessa tribuna. Senhor presidente, eu já quero falar ao vereador William Veloso que serei favorável ao seu projeto, viu, William? E aproveitar, senhor presidente, aqui, eu tenho o maior respeito pelo, posso falar hoje, ex-secretário Ricardo Fortunato, que pediu exoneração do cargo, e eu tenho uma admiração com ele, que sempre, enquanto eu sentava do lado, ele sempre me deu conselhos positivos sobre essa gestão do prefeito Rogério Cruz. Aí de um dia para o outro, sai do cargo e sai atirando, sai falando coisas indevidas. Isto que eu chamo e eu falo aqui nessa tribuna de sacanagem.
O Ricardo tem o meu respeito. O Ricardo tem minha admiração. Mas se continuar nesse discurso, que é discurso de birrinha, que é discurso de que não foi bem agradado, por que que quando estava na secretaria não abria a boca para falar? Então, as coisas mudam muito rápido, vereador Pastor Wilson. Enquanto está mamando, está tudo bem. Aí, enquanto o leite seca, aí o prefeito, aí o chefe de gabinete. Vocês têm que ter a coragem, a hombridade. Foi convidado pelo prefeito, você aceitou, Ricardo. Eu acredito, enquanto você estava lá, você estava desenvolvendo um bom trabalho. Agora não saia tirando, não. Esta mania. Ah, então se me tirar, eu vou ameaçar. Nessa gestão, nós não aceitamos ameaça de secretário nenhum. É uma gestão que está buscando todos os dias melhorar a nossa cidade. Tem defeito? Tem. Tem dificuldade? Tem. Agora, muito fácil. Então ele prevaricou, estava lá. Então ele tem que assumir crime de responsabilidade fiscal. Eu estou acompanhando a prefeitura. O prefeito tem a minha confiança. Mas não faz isso não, Ricardo. Para o seu currículo vai ser muito ruim. O prefeito te recebeu muito bem. Você participou de várias decisões. Agora você escolheu sair. E eu não tenho que interferir em partido nenhum. Eu não tenho, Léo José. Mas eu tenho aqui que defender essa gestão. Eu tenho que buscar um bom senso. Olha o que foi feito agora recentemente na região noroeste. Quantas pessoas que foram atendidas com um mutirão. E eu fico feliz porque eu fui uma das pessoas responsáveis desse mutirão ter sido ali na região noroeste. Conseguimos muita coisa, vários benefícios para a nossa região. E esse atual secretário estava lá, acompanhando o prefeito, batendo palma, elogiando. Agora, porque saiu, eu não entendo isso. Tem coisas que eu estou tentando compreender o ser humano. Eu estou tentando entender o que que cada ser humano pensa. Prefeito, eu já falei e vou voltar a falar. Secretário que te ameaçar, até porque o senhor não aceita. Secretário que querer vir para cima, conta com o seu vereador Pedro Azulão Júnior. Conta. Eu quero estar do lado. Porque o senhor não aceita fazer nada errado. E se fazer, eu sou o primeiro a vir a denunciar aqui. Conta com essa Câmara. Nós precisamos de ajudar a prefeitura. Nós precisamos de ajudar os concursados. Nós precisamos de ajudar os temporários. Nós temos que mostrar, gente. Regaçar a manga da camisa e fazer o que estamos fazendo, trabalhando muito. Estamos tentando resolver o problema das maternidades. E quero cumprimentar a vereadora que não está aqui presente, a vereadora Kátia. A vereadora Kátia, que está junto com o governo federal, tentando resolver. Prefeitura precisa de dinheiro, sim. Senão não tem como administrar. E o nosso prefeito não cansa. Olha a agenda desse homem. Eu já falei e volto a falar. Eu não cheguei aqui hoje, não. Eu já participei de outra gestão. Eu nunca vi um prefeito tocador de obra. Eu nunca vi um prefeito acessível. Eu nunca vi um prefeito que deixa o povo encostar nele. Pega o seu gabinete, faz tudo diferente dos outros mutirão. Pega o seu gabinete. A primeira coisa que foi montada no mutirão foi o seu gabinete, aonde atendeu individualmente cada pessoa. Antigamente, para atender, só um minuto, antigamente, para atender, tinha que marcar audiência.
as coisas mudaram nessa gestão. E o prefeito Rogério Cruz está buscando, o vereador William, um bom atendimento à população. Todos os dias é uma entrega de um benefício. Hoje nós vamos entregar o benefício lá na Chácara Maringá, uma conquista do vereador Cabo Sena. Através do Cabo Sena, o prefeito autorizou. Então essa Câmara tem que mostrar que está do lado do prefeito, tem que acompanhar o prefeito nas suas decisões. Não podemos aceitar um secretário sair atirando. Atirando por quê? Uma parte ao vereador William Veloso e depois ao vereador Anderson Salles Bocão. Vereador, eu confio na idoneidade do nosso prefeito Rogério Cruz. E é importante pontuar que esses contratos de tomada de contas especial, ele se trata de contratos das gestões anteriores, não é da gestão do prefeito Rogério Cruz. E eu tenho certeza que a administração ela vem agindo com transparência. E assim como o senhor falou, eu sou o primeiro, caso isto venha a ter, a mudar, eu não acredito, eu acredito muito na transparência e na gestão do prefeito Rogério Cruz, a população vai ter em mim aqui um defensor. Mas até então, a administração ela vem, lógico, com algumas dificuldades, com alguns ataques, mas eu acho que cuspir no prato que comeu, eu não concordo, eu acho que a gente tem que fazer a nossa parte dando suporte para que o prefeito possa cuidar da nossa cidade, que é a obrigação nossa como vereador, zelar por ela. Obrigado. Uma parte ao vereador Anderson Salles Bocão, meu xará. Obrigado pela parte, vereador. Vereador, quero aproveitar o momento para poder parabenizar o prefeito, que já respondeu aí, aceitou o pedido de exoneração do secretário que ele pediu, ele aceitou e deu essas declarações, a qual o ilustre vereador William Veloso acabou de mencionar, prestação de contas da gestão passada, e quero fazer uma justiça aqui ao prefeito Rogério, vereador Azulim. Ontem ele estava inaugurando uma praça, presidente Kennedy de Novo Mundo, de emenda impositiva da gestão passada do ex-vereador Felisberto Tavares. Então ele tem cuidado com transparência, com zelo, honrando o voto que recebeu e os goianienses. De igual forma, o vereador Carlinhos Café também recebeu uma praça de emenda impositiva da gestão passada. Então não justifica esse tipo de ameaça, igual o senhor falou, em relação ao homem que está trabalhando com transparência e dentro das competências que foram dadas ao chefe de gabinete, lá no grupo de ações prioritárias, ele está só cumprindo o que é determinado dentro do grupo de ações prioritárias. Obrigado pela parte, vereador. Muito obrigado, senhor presidente. Me perdoa de eu não ter cumprido o regimento interno, senhor presidente, mas mais uma vez eu tenho que vir a essa tribuna. Eu não aceito injustiça com essa atual gestão. Muito obrigado, senhor presidente. Inversão. Projeto em votação. Favoráveis permaneçam como estão, contrários se manifestem. Aprovado. Projeto seguinte, excelência. Senhor presidente, trata-se de uma inversão na ordem do dia. Projeto de lei 355. Pedido de inversão favorável, está em votação. Favoráveis permaneçam como estão, contrários se manifestem. Aprovado. Leitura do projeto. Projeto do ilustre vereador Henrique Alves, de número 0355, de 27 de outubro de 2022, que dispõe sobre a declaração de utilidade pública à Associação Comunitária Casa do Bem, senhor presidente. Projeto devidamente concluído pela aprovação. Vereador Henrique, excelência. Projeto está em discussão. Projeto está em votação. Favoráveis mesmo como estão, contrários se manifestem. Aprovado. Questão de ordem, vereador Jefferson Abel. Presidente, quero aqui deixar um recado aos nobres feirantes da Feira Hip, que querem e merecem tanto a sexta-feira. Ontem eu pedi vista de um projeto que fala sobre a sexta-feira. Imediato, eu fui até o prefeito Rogério Cruz, que me garantiu, presidente, que vai resolver o problema da sexta-feira. Porém, pediu para que nós, vereadores, tenhamos cuidado de não fazer um projeto que não vai resolver o problema. Então, cuidado meu não é contra vereador nenhum, até porque é direito meu de pedir vista, presidente.
É direito de qualquer parlamentar. Mas além da vista que eu pedi, eu fui até o prefeito para buscar a solução, para não chegar o projeto lá no Paço e ser vetado. Então tive com o prefeito ontem à tarde e ele me garantiu, presidente, que vai resolver o problema da sexta-feira, que os feirantes da Feira Hippie merecem a sexta-feira. Então quero parabenizar o vereador que colocou o projeto, mas parabenizar também o prefeito que está tendo a sensibilidade já de buscar a solução, diz que nos próximos dias, presidente, já vai anunciar essa solução. Muito obrigado, presidente. Muito obrigado, vereador. De fato, o prefeito Rogério Cruz tem um olhar sensível em relação à Feira Hippie. Eu tenho convicção que esse problema será resolvido. Tenho visto a luta de Vossa Excelência em relação a isso. Ontem, felizmente, nós conseguimos resolver uma demanda, um pedido dos feirantes da Feira Hippie através da sua associação. Eu tenho certeza que o prefeito Rogério Cruz terá um olhar sensível para resolver os problemas da Feira Hippie. Ela que é, na minha opinião, e talvez a de vários goianos, goianienses, o maior cartão postal dessa cidade. Projeto seguinte. Senhor presidente, aos requerimentos. Faz aí. Excelência, vamos colocar os títulos de votação de cidadão goianiense em votação em bloco. Então eu peço que faça a leitura de todos os títulos dos vereadores aqui presentes para que nós possamos votar em bloco. Senhor presidente, são o projeto de decreto legislativo 032 da ilustre vereador Leandro Sena, da vereadora Leia Clébia, vereador Denício Trindade e ilustre vereador Anderson Salles Bocão. São os quatro títulos de decreto legislativo que estão sendo apreciados pela casa. Senhor presidente, foram lidos em blocos. Com a ausência do Leandro Sena, presidente, três títulos. Os títulos estão em discussão. Excelência, o plenário é aqui embaixo, excelência. Os títulos estão em discussão. Os títulos estão em discussão. Os títulos estão em votação, votação nominal no painel. Votando sim, aprova o projeto. Votando não, rejeita o projeto. Tempo de liderança, vereadora Ava, 5 minutos. Bom dia, presidente. Presidente, eu me dirijo a Vossa Excelência, aos colegas e à galeria, sob o temor de que mais essa sessão seja encerrada sem o encaminhamento de soluções para essas pessoas que têm lotado as galerias diariamente. Às vezes eu penso que as vereadoras, os vereadores podem achar que é fácil vir para cá, que é fácil passar o dia aqui cobrando vereadores e vereadoras e ouvindo todos os dias a mesma coisa. Eu estou do lado de vocês, contem comigo, etc, etc. Presidente, infelizmente, isso não se materializa na prática. Eu preciso entender por que não há uma comissão formada por essa casa para visitar o judiciário e determinar que o judiciário libere imediatamente a feira da Praça T25. Porque os vereadores e as vereadoras falam, usam a tribuna e em seguida vão para suas atividades enquanto as mulheres de Goiânia vão empobrecendo. Porque isso, mais do que um atentado contra o trabalho, também é um atentado contra as mulheres. Avançando nessa direção, presidente, hoje nós temos nessa galeria servidores no regime de contrato. E nós temos nessa galeria também aqueles que foram aprovados no cadastro reserva. E é perverso o que a Prefeitura de Goiânia está fazendo, colocando esses trabalhadores uns contra os outros. Ninguém, em sã consciência, é contra os contratos. Sabe quem é contra os contratos, presidente?
contra os contratos, é uma gestão que coloca esses contratos para trabalhar durante a greve e depois coloca os mesmos contratos para repor horas, como se eles já não tivessem trabalhado. Contra os contratos, presidente, não é quem defende uma transparência no regime de chamamento do cadastro reserva. Contra os contratos é quem faz assédio moral contra essas trabalhadoras e esses trabalhadores em regime de contrato, já que eles vivem a instabilidade de uma nomeação. Isso é ser contra os contratos. E é preciso dizer aqui, presidente, que aqueles vereadores e aquelas vereadoras que forem omissos diante do que está acontecendo, diante dessa atrocidade de colocar trabalhador um contra o outro, enquanto aqui o que a gente presencia são interesses de menor importância. O que pauta essa casa tem sido a defesa de secretários, a defesa de cargos, a defesa de nomes. Isso nos coloca no rodapé da história, presidente. Isso coloca essa legislatura na lama, porque tem uma semana que foi anunciado, por exemplo, que as maternidades iriam parar de atender. E aí os vereadores se dizem em defesa da vida, mas é da vida para falar da DPF que está lá no STF. Eu quero ver defender a vida reclamando sobre as maternidades. Porque para falar da DPF que está no STF, são corajosos. Eu quero ver ir para a porta da dona Iris e garantir que ela seja paga. Eu quero ver ir para a porta das maternidades e garantir que os serviços não sejam interrompidos, presidente. Porque é muito fácil falar a favor da vida e contra o aborto, cortar o videozinho, colocar na rede social e dizer: olha como eu defendo a vida. Como é que defende a vida se a galeria está cheia de mãe trabalhadora sem poder trabalhar? Como é que defende a vida? Como é que defende a vida se as maternidades estão com serviços interrompidos, presidente? E aí eu vou finalizar minha fala pedindo a generosidade de Vossa Excelência para me dar mais um minuto para concluir, presidente. Pode concluir, Excelência, mais um minuto. Dizendo o seguinte: ontem o que nós vimos aqui foi criminoso, no sentido de que houve um movimento orquestrado para insinuar contra a Fundac, uma fundação que é da UFG, presidente. UFG é essa que Vossa Excelência é um dos maiores entusiastas, para dizer que a Fundac não presta, para dizer que a Fundac está querendo lucrar em cima do prefeito. Para quê? Para privatizar? Para quê? Para trazer OS de procedência duvidosa aqui para Goiânia? Aqui não, presidente. Aqui tem povo na galeria, aqui tem vereadora na oposição. A gente não vai aceitar que meia dúzia de gente que já vendeu sua consciência paute essa cidade enquanto as mães não podem trabalhar e sequer podem ter a segurança de parir. Muito obrigada, presidente. Muito obrigado, Excelência. Encerrada a votação dos títulos, 24 votos favoráveis, título aprovado. 5 minutos de liderança, vereador Bessa. Muito bom dia a todos os presentes, colegas vereadores, vereadoras, servidores dessa casa, ilustres representantes da educação aqui de Goiânia. O tema hoje trazido aqui à galeria, por uma boa parte dos presentes, foi a questão da educação novamente, no que tange aos contratos temporários e aos concursados. E dialogando com todos esses servidores,
nós explicamos acerca da convocação anunciada pelo prefeito Rogério Cruz. O processo ele está finalizando a sua tramitação junto à Secretaria de Educação, Finanças e Secretaria Municipal de Administração para que haja a convocação dos 465 profissionais. Então, o prefeito Rogério Cruz já anunciou essa convocação. O processo ele está tramitando, está sendo finalizada essa tramitação para que possa ser convocados por meio de uma publicação em diário oficial. Em tempo ainda, recebemos também a visita de trabalhadores temporários da educação, cujo projeto também chegou a essa casa, já foi relatado na CCJ pelo vereador Paulo Henrique e será levado também à comissão. E é importante distinguir que os interesses são comuns. Ambos visam fortalecer e auxiliar a educação. Os interesses do concursado são nas vagas definitivas e os temporários naquelas vagas temporárias também. Então, o projeto ele tem como objetivo prorrogar os contratos até 31 de dezembro para que não haja, nesse interstício de chamamento dos concursados, nas escolas, déficits e outras faltas que possam prejudicar a nossa educação. Da mesma forma, irei apresentar uma emenda também acerca do interstício de um ano, flexibilizando esse interstício apenas para os casos de cargos diferentes. Então, havendo a necessidade por parte do trabalhador temporário de mudanças de cargo, não haveria esse interstício de um ano, mas não para cargos idênticos. É uma emenda que eu vou apresentar também, mas tenho absoluta certeza que o projeto, ao chegar nesse plenário, será votado com a maior brevidade possível. O projeto que também foi encaminhado pelo Poder Executivo, pelo nosso prefeito Rogério Cruz. Então, os interesses são comuns. Então, vaga de concursado não será ocupada por temporário. Pelo contrário, ambos devem exercer seu trabalho de maneira cumulativa. Sabemos que os temporários têm uma importante, uma essencial função para a nossa educação, substituindo os temporários em caso de licença médica, licença aprimoramento, licença prêmio e outros afastamentos legais. Então, é essencial que nós venhamos aprovar. E, por fim, dizer também a todos os diretores de escolas e CMEs, que foi aberto também na data de ontem o edital, para que possa participar da nova formação, de acordo com a nova lei do Fundeb, para poder se candidatar novamente. Dialogamos sobre a hipótese também de novas candidaturas de quem já tem um e dois mandatos, pois nós entendemos que a nova lei traz uma nova forma de eleição e isso é possível. Dialogamos também, conforme eu trouxe ontem, vamos alterar a lei também para que isso seja possível, para que o diretor também possa candidatar novamente diante dessa nova realidade. Então, é uma resposta que eu trago a todos aqui. Essa Câmara está engajada, como sempre esteve engajada, com os servidores da educação. Muito obrigado e uma homenagem a todos os presentes. Aprovado os títulos de todos os colegas vereadores, 24 votos a favor. Vamos aprovar agora os requerimentos. Por favor, senhor secretário, leia os requerimentos. Senhor presidente, irei fazer as leituras dos requerimentos em blocos, mas já vi dos que estão inscritos aqui, só dois vereadores estão presentes, vereador Cleber Moraes e o vereador Paulo Magalhães, que são... Requerimento do ilustre vereador Cleio Moraes, de número 3875-23, e requerimento legislativo do vereador Paulo Magalhães, de número 3935, senhor presidente. Em votação. Opa! Questão de ordem. Discussão. Para discutir o projeto, para discutir o título, vereador Paulo Magalhães. Senhor presidente, nós estamos apresentando um requerimento à volta da conferência de coro. O Cresso fazia 3 conferências por dia, às 9 horas, às 10 horas e 11h30. Por que 3 conferências por dia? Para que os vereadores permaneçam em plenário. Às vezes aprova o projeto de um vereador, ele vai embora.
Para vocês terem uma noção, tem uma vereadora que não veio hoje e não vem sempre, falta muito. Hoje ficou sem votar 1, 2, 3, 4, 5, 6 projetos da vereadora, ficou sem me aprovar, porque não tem interesse em estar nessa casa. E é candidato à reeleição. Então, de forma, senhor presidente, eu gostaria que realmente esse projeto fosse aprovado e colocasse em prática para que nós possamos moralizar essa casa. Vossa Excelência vem todo dia, então é necessário que, meu amigo Bocão, vem todos os dias. Se faltou, traz justificativa, porque nós estamos ficando sem condições de aprovar. Hoje, quase que não dá aprovação dos títulos de cidadania. Então, de forma que eu quero contar com o apoio de todos vocês e muito obrigado. Conferência de quórum para deliberar os requerimentos. Visualmente não tem quórum, encerra a sessão e marco outra para terça-feira no horário convencional. Honorífico de cidadão goianiense ao senhor Antônio César Martins Lopes, proposta pelo vereador Paulo Magalhães. Para presidir a mesa desta sessão solene, convidamos o vereador Paulo Magalhães. Para compor a mesa, convidamos o homenageado com o título de cidadão goianiense, senhor Antônio César Martins Lopes. Anunciamos a palavra do presidente para a abertura dos trabalhos. Boa tarde a todos. Sob a proteção de Deus, declaramos aberta a presente sessão solene e outorga do título honorífico de cidadão ao goianiense, ao nosso companheiro Antônio César Martins Lopes, em reconhecimento ao relevante serviço prestado como jornalista, como escritor. Convidamos todos para, em posição de respeito, ouvirmos o hino nacional. Isso é de grande importância para nós.
Em tempo, convidamos para compor a mesa o vereador Joãozinho Guimarães. Nesse instante, convidamos o vereador Paulo Magalhães, autor da proposta de realização desta sessão solene, para fazer o seu pronunciamento e, em seguida, fazer a leitura do diploma que concede o título de cidadão goianiense ao senhor Antônio César Martins Lopes e também fazer-lhe a entrega. Ok. Boa tarde a todos. É de praxe essa casa entregar título com as galerias cheias de gente, mas eu escolho cidadão para ser cidadão nessa cidade quando tem folha de serviço prestada e mérito. Eu não faço questão de galeria cheia. Quero agradecer o Joãozinho dos 35 vereadores, somente eu e ele estivemos aqui para prestigiar o nosso amigo Antônio, que é jornalista, professor, fez filosofia e também cuida do ser humano em primeiro lugar. Então, de forma que a gente, quando vai oferecer um título, eu ofereci vários títulos aqui nessa cidade, eu ofereci um para o Zé Popô, o engraxate mais antigo de Goiânia, porque as pessoas têm que olhar a profissão do cidadão, da mais humilde que seja, ele tem mérito, ele tem valor, ele tem serviço prestado. Então, de forma, Antônio, para mim foi uma honra, eu gostaria de ter me preparado mais, para que a gente pudesse falar mais a favor do seu nome, da sua história, que nós fizesse aqui, convidasse mais companheiros, para que você realmente pudesse expressar mais, porque é de praxe nessa casa, Joãozinho, vereador não costuma prestigiar os amigos quando oferece um título ou uma homenagem. Mas eu fiquei muito feliz e grato a você, e eu quero agradecer, Antônio, e dizer que eu não faço título para qualquer pessoa, e quando eu te procurei para oferecer essa homenagem, eu sabia que realmente tinha significado e honraria. Portanto, para mim é uma satisfação. Muito obrigado por ter vindo. E é isso aí. Diploma honorífico de cidadão goianiense, presidente da Câmara Municipal de Goiânia, expressando o pensamento do povo goiano, corporificado pelo Decreto Legislativo 19/10/2023, votado pelo Poder Legislativo desta capital, confere ao senhor Antônio César Martins Lopes o título de cidadão goianiense pela relevante serviço prestado ao município. Projeto decreto legislativo de autoria do vereador Paulo Magalhães, assinado pelo vereador Anselmo Pereira, primeiro secretário, Omar Policarpo, presidente, e Juarez Lopes, segundo secretário. Por favor. Entrega primeiro? Vai lá, pode entregar. Não sou muito dessa coisa, não. Aham, gosta, não. Não, é bom você sair na foto lá direitinho. Deixa eu tirar os dois, depois você tirar.
A palavra agora, homenageado, meu amigo, companheiro, professor Antônio César Martins Lopes. Com a palavra, Antônio, por favor, na tribuna. Pausa. Bom, quero agradecer a todos e principalmente pelos amigos que eu tenho de vida. A começar com o Iêsio, ele sabe por quê. Professor Pantaleão, mestre referencial na área da educação. Ao Toninho Guerreiro, tipógrafo. Ao Almir do Jornal Goiás, das esquinas das dificuldades na vida. Aos meus irmãos aqui, representando a Márcia e a Joselena, na pessoa do Fernando, da Adriana e da Cristiane. A minha mãe, pedestal de vida e referencial. E agradecer ao professor, vereador Joãozinho, amigo nosso da região sul, Parque Ateneu. E, principalmente, antes de agradecer, eu quero elogiar o Paulo pela equipe que ele tem, porque todas as vezes que eu vim no gabinete do Paulo, eu fui bem recebido, enxergado e respeitado. Essa Casa de Leis tem gabinetes que a gente passa, mas a gente só passa. Ninguém te enxerga. Ver é uma coisa, enxergar é outra. E o Paulo Magalhães, a referência dele é de anos 70. É Vila Redenção, é Feira Hippie, é o Opalão, é o jornal do qual também ele é editor. E olha que momento rico. Não é o número de pessoas, é a riqueza das pessoas aqui presentes que faz desse momento único. Paulo, muito obrigado. E aí eu vou começar a minha fala, é rapidinho. Eu quero dizer que a luz raia nas trevas para o íntegro, para quem é misericórdia, compassivo e justo. Isso está em Salmos. Bom dia a todos, a todas e a todos. Cumprimento essa Casa de Lei na pessoa do vereador Paulo Magalhães. Gente simples, amigo de anos de caminhada. E abraços presentes. Em especial meus irmãos e minha mãe, Maria Madalena. Mãe, avó e bisavó. Líder pedestal. Ao meu pai eu aviso que a sua semente germinou e os seus seis meninos enfrentam a vida sem ninguém deserdar. Refiro aos meus filhos Pedro, Mariana e Marina, aos meus netos Ana Júlia, Helena, João e Leonora. A verdade coloca tudo e a todos no seu tempo e no seu lugar. A Mariana, minha filha, gratidão pelo companheirismo em todas as horas punks, lugares sem chão, situações inexplicáveis. Lembro que a humanidade não pode ser um clube das elites brancas ocidentais. Isso segundo Ailton Krenak. Reverencio os Yanomamis neste momento e seus ancestrais assassinados pela conveniência e leniência, o estigma da fome, a negação de direitos constitucionais e humanos. O roubo da sua terra por velhos capitães do mato brancos, velhos herdeiros de velhos coronéis, velhas tramas da velha colônia. Lembro das crianças transformadas em adultos, deputado, vereador, expropriados nos sinaleiros de Goiânia, Brasil e mundo afora. Jornaleiro que fui, você sabe muito bem, nessa capital, foi nas esquinas que nós aprendemos a trocar notícias do dia por um pedaço de pão e um café com leite, poeticamente chamado de pingado pelos meninos ricos. Você sabe o que eu estou falando. Honro os vitimados pela Covid, órfãos da política pública de saúde banalizada no negacionismo reacionário neoliberal. O Brasil carece da distribuição das riquezas socialmente produzidas, construídas na sua totalidade. Urge a promoção da equidade social, político, econômica e cultural, o protagonismo igualitário das diversidades de gênero, o combate ao racismo, fomentar os direitos da comunidade LGBTQIA+, combater todas as formas de violência contra as mulheres, outras categorias, pessoas em situação de rua e vulnerabilidade social. Repudio os atos de 8 de janeiro passado e lembro que a democracia, assim como o futuro, representado nos nossos netos, é inegociável. Direciono e estendo essa homenagem a Batista Custódio, editor do Neologismo do Diário da Manhã, que se encontra meio doentado. Ao editor do Jornal Goiás, os amigos de caminhada, Almir Luiz. E a Antônio Almeida, em memória pela Kelps Editora. Na figura do professor Reinaldo Assis Pantaleão,
Reverencio todos os professores militantes da causa maior da sociedade, a educação, a partir do local para o global. Pantaleão, obrigado por existir na vida de todos nós. Clóvis Eco, a Clóvis Eco nas Ciências da Religião na PUC Goiás e ao curso de Serviço Social na mesma instituição, a FAC Unicampus, na pessoa do coordenador Almério Freitas, ao Programa Interdisciplinar de Direitos Humanos da UFG, que, como aqui no gabinete do Paulo, me enxergou e me deu um supervisor, Carlos Hugo Santander, cientista político peruano, que agora está na Espanha, nessa escrita de pós-doutorado. Eu busco construção. E, através dessa construção e da identidade, isso é uma fagulha de liberdade, uma fagulha de esperança, de contestamento, contestação do status quo. Aos meus irmãos fraternos da radiação espírita, aviso dos amontoados na prisão, a maior população carcerária da história do país, esfarrapado pela corrupção endêmica e extremada desigualdade social. O Brasil tem hoje a maior população carcerária da sua história. São os passageiros da terceira classe, retratados em cor, idade, classe social. Sou Antônio, o Antônio Lopes, o professor Antônio, o amigo Toninho, 61 anos, cidadão do mundo, sempre fui, e agora cidadão goianiense. Sou gráfico, escritor, revisor, professor das humanidades, bacharel em serviço social, doutor em ciências da religião, autor de alguns livros e agora pós-doutorando em direitos humanos pela Universidade Federal. Quero cumprimentar aqui minha amiga e irmã, Daniela Matos, da área de serviço social para a vida, e a mãe dela, a Dora. Goiânia de Anápolis, eu aprendi, Paulo, como meu pai, na tipografia. Montava letra por letra para contar a história sobre essa ilusão que é a vida. É aí que começa o escritor, aos 7, 8 anos de idade. E é daí que eu parti, a partir das escolas salesianas, para conhecer o mundo. E eu lembro que eu cresci com tribos da estirpe de Aborto Elétrico, Cássia Heller, Capital Inicial, Plebe Rude, Legião Urbana. Estudamos nos mesmos colégios, vivemos nas mesmas cidades. Confesso que vivi, sobrevivi, amei e fui amado, odiei sendo odiado, amo e sou muito amado. No pulsar das esquinas de Goiânia, vendi diários, semanários, revistas, livros, lidei na redação de editoras e informativos, você sabe disso, mentor da primeira greve nacional dos donos de banca de revista com o Marcão e o Oséias Laurentino. Acreditei e acredito na anarquia como rumo e opção à liberdade humana, à libertação do senso comum, da coletividade imersa na promessa da salvação após a morte ou por intermédio da tecnologia. O primeiro homem sozinho e pai do mundo foi a sabedoria que cuidou dele. Está na Bíblia. E mais, Paulo Freire avisa que o mundo não é, nunca foi um laboratório. Nem os homens são cadáveres que devam ser estudados passivamente. Refiro-me à cultura política anarco-ativista do início dos séculos XX, que tem um projeto de ruptura radical com as instituições dominantes. Reforço, eu sou filósofo, aquele que usa ideias e palavras já esmigalhadas por tolos. Aos que acreditaram na minha luta e coragem, e aos que não acreditaram, eu aviso, eu sou vários, há multidões em mim, na mesa de minha alma sentam-se muitos, e eu sou todos eles. Um velho, uma criança, um sábio, um tolo. Sabedoria exposta por Nietzsche no livro H é a Ciência. Ao beber das conquistas e desespero, cultivei a coragem de voar alto. Aspirei coisas nobres, como esse momento aqui. A condição existencial de não ser ou pretender nada grandioso ou alienado. Eu sei daquilo que Raul Seixas falava, o homem não consegue desenvolver nem 10% da sua cabeça animal. Aos apressados pelo fluxo, lembro que nós não precisamos de tecnologia para conectar, não. Basta respirar,
mentalmente, acompanhar com alegria e confiança o fluir da vida, o pulsar em alma, coração, água, terra, fogo e ar. E se der tempo, um amor verdadeiro. Num palíncipe bissexto de Belchior, eu grito, enquanto houver espaço, corpo, tempo e algum modo de dizer não, eu canto. Isso aqui que eu estou fazendo é um canto. E quero ainda avisar aos gestores da vila, aos gestores da vila. Hoje nós vimos um público e nós vimos várias falas aqui. Onde existe a prosperidade, sua base é regional. Quando a região prospera, sua boa fortuna espalha-se pelos territórios adjacentes, dentro e fora da federação política a que pertence. Isso é de um cientista político, só sou um aprendiz. Terminando, um salve aos professores, aos escritores, aos trabalhadores que trocam sua força de trabalho abstrata ou concreta por sobrevivência. Fagulhas de dignidade. Aos neutros, eu recordo o seu dever de escolher entre a esperança ou o agravamento da barbárie. Isso é um jornalista recupero na Folha de São Paulo, bizava. Aos alienados, medrosos da vida, penalizados por um Deus falacioso e mercadológico, relembro, o sacerdote confessa ao bode tramas suas, do povo, e o abandona no deserto, onde somem todos os seus pecados. Finalizando, aos narcisistas de plantão, eu aviso da realidade. Paulo, Joãozinho e todos nós, a gente não aprende no espelho. A gente vive e sofre para aprender que cada amor é tanto e diferente. A vida insiste em dar esse presente. Comece o dia amando mais você. Gratidão e o pulso ainda pulsa. Queremos agradecer ao Antônio e todos aqueles que permaneceram aqui. E agradecemos a todos que nos prestigiaram. Declaramos encerrado essa sessão. Informamos que todas as fotos tiradas aqui nessa sessão está disponível no site da Câmara, ok? Paulo, eu queria só avisar, relembrar o pessoal que toda história tem um começo, e o meu começo se deu através do Paulo Magalhães. Lá em 2011, quando eu estava só de bermuda, e ele me arrumou um estágio, e a partir daí a gente conseguiu duas graduações, mestrado, especializações, doutorado e pós-doutorado. Muito obrigado, meu amigo, meu irmão, meu vereador camarada. Obrigado. Meu amigo de Pantaleão, que Deus abençoe a todos vocês. Vamos tirar uma foto aqui, todo mundo junto aqui, ok? Para encerrar, muito obrigado. Quero aqui agradecer também a nossa amiga Luana, que apresentou a cerimonialista, e também nosso amigo Nixon, que são dois funcionários nossos aqui, que realmente é nota 10. Muito obrigado, tenham um bom final de semana a todos.